Olá. Esperando vocês entrarem. Ai, que assunto chato que a gente vai ter que tratar agora. A paz do Senhor para todos. Esperando vocês chegarem. Recebi agora um print tão desconfortável para mim e para o meu povo querido do Maranhão. Tá sem áudio? Agora tá com áudio? Pois é, o que houve? Eu também quero saber o que houve. Queria muito saber o que houve, porque estão me anunciando dia 26 de dezembro no Maranhão. E esse foi um evento que eu falei, inclusive, com o não, com um dos representantes que marcam eventos para mim, que é a Criative, né? Eu falei com o Ivanildo, que não poderia atender um evento que eu não poderia atender. Eu tenho aqui as minhas conversas com o Ivanildo, tenho meus áudios falando com ele, inclusive eu tenho a minha resposta aqui na conversa com ele, dizendo: não, nós vamos dispensar essa data, não poderia atender. Vocês estão ouvindo? Tá com som, né? Só que infelizmente estavam divulgando o evento do dia 26 sem a devida confirmação contratual. Eu até hoje não recebi esse contrato. Não é verdade que eu recebi nenhum valor para estar no dia 26 lá no Maranhão. Se alguém recebeu esse valor, pelo amor de Deus, devolva essa prefeitura. Se alguém de alguma má fé recebeu esse dinheiro, devolva esse povo, por favor, nosso querido povo. Ai, gente, que preguiça disso tudo, tá? Eu adoraria estar com vocês em nova data. O povo do Maranhão não merece isso, esse tipo de confusão. Ah, gente, então aqui o povo vive de fake para ganhar mídia. Meu Deus, é na minha cidade. É isso mesmo, Aline. Aline, alguma coisa deu errado no meio desse caminho aí. Alguém falou alguma mentira e deu toda essa confusão. Nós vamos descobrir, é claro que meus advogados já estão vendo isso antecipadamente, porque o povo não merece isso. E eu tô aqui falando com vocês porque eu acredito que as pessoas merecem uma declaração, elas merecem respeito, merecem uma resposta. Então tá aqui a minha resposta. É só essa, seria uma honra estar com vocês, olha lá. Seria uma honra estar com vocês. Fernanda Brum, meu nome é Giovana Neves, você amo você, amo vós. Infelizmente tem pessoas de muita má fé. Situação chata essa, situação que descredibiliza o nome da Criative, descredibiliza o meu nome, né? Traz um mal-estar. Eu não tenho nenhum contrato assinado com essa prefeitura. E eu queria dizer para todas as prefeituras que já trabalharam com a gente, que conhecem bem a gente. E a partir de agora, gente, eu vou voltar a me representar, porque eu já percebi que a gente não pode terceirizar esse trabalho, né? Mas desde já eu quero deixar aqui o meu abraço a todo o povo de São Mateus, no Maranhão, meu apreço, minha vontade de estar com vocês em outra data, ok? E que nós possamos, em nome de Jesus, ficar em paz. Que isso não se repita e
Tô aqui, com minhas redes sociais abertas, minha conta bancária aberta, as minhas conversas de WhatsApp com a pessoa que costuma fechar eventos nessa região. Infelizmente, agora eu vou ter que deixar um único telefone em breve para que vocês possam fazer contato comigo. E eu tô quase dando o telefone da minha casa para falar comigo diretamente. Dá vontade de fazer isso. Então, tá respondido, tá explicado. Esse aqui é o meu canal oficial. E não procede. Esse evento realmente me foi trazido. Eu fui convidada, mas imediatamente disse à produção que eu não iria, a produção da Criative, e disse ao Ivanildo que não iria. Cheguei a perguntar ao pastor Emerson, por conta da logística para chegar para o ano novo, nós não aceitamos esse evento, sabendo que não conseguiríamos chegar. Amanhã é meu aniversário, o 31 da igreja virada, os eventos da igreja. E nós dissemos não desde o começo. E houve uma insistência, glória a Deus por isso, porque as pessoas amam a gente. Mas é lamentável, lamentável. Eu de todo coração lamento isso. O que faremos nós à vista dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? E eu faço votos que todos os nossos eventos sejam tratados com transparência dessa maneira. Ok? Um grande abraço para São Mateus do Maranhão, um grande abraço para o Maranhão, um grande abraço para Belém, que também me convidou. Tá aqui as fotos do avião que me levaria para Belém também. Tem aqui fotos do avião, da balsa. Vocês têm vários espaços de curiosidades comigo na estrada, né? Tem aqui, ó. Tem aqui o avião. Tem aqui uma balsa. Aqui mais uma vez. Então, não seria motivo não ir ao evento se nós realmente não tivéssemos dito não. Estou recebendo aqui do Ivanildo uma nota de esclarecimento. Olha, recebi do Ivanildo agora. Não temos nenhuma agenda fechada para a cidade de São Mateus no Maranhão para dia 26 de dezembro com a cantora Fernanda Brum. Não temos nenhum contrato, depósito ou logística emitida para esse evento, sendo falsa toda a divulgação sendo feita na cidade. Isso é o Ivanildo que está mandando para mim, da Criative. Lamentamos essa divulgação sem que haja o fechamento da agenda pela produção da cantora e tomaremos as providências necessárias quanto a divulgação de fake news, Creative Music. Aqui, deixa eu ver se eu abro para vocês. Consigo copiar. O justo não se justifica. Deus cuida dessas coisas. Colar. Aqui. Nota de esclarecimento da Criative dizendo que não tem nenhum evento marcado para esse dia. Amém, pessoal? Isso já deu o que tinha que dar. Vai ficar aqui nas minhas redes sociais e deixa o meu apreço e o meu abraço para todo o povo do Maranhão. Em breve, eu espero estar com vocês de todo o coração. Um beijo. Amo vocês de todo o meu coração. Amo o norte do país, o nordeste. Amo todos vocês. Um beijo pra minha Itabaiana. Itabaiana na Paraíba, meu povo querido. Né? Que eu quero estar com vocês também logo, logo, quem sabe, né? E também pro Maranhão. Tá anoitecendo. Já vai ficar sem luz por aqui. E
Lembrando a vocês que dia 26 eu não estarei no Maranhão, isso não foi confirmado e essa é uma fake news, ok? Deus abençoe vocês, até a paz, até a próxima, paz.